Opa, galera, hoje estou aqui com um vídeo que é basicamente Sol, time de Sol, usando Turkoal no Yu-Yu. Então, bora lá. Bora jogar algumas partidinhas aqui usando esse time de Sol. E é basicamente isso, um timezinho muito legal de Sol, com Turkoal, Charizard, Slitherwing, esqueci o nome desse. Squirrelvillian, Sandshock e Graphify, né? Vamos começar aqui então com o nosso queridíssimo Graphite Fatai, que ele tem Fire Shot, Encore e. Esqueci? E Knockoff, além de um Turner, né? Ele é praticamente só suporte. O Sand Shock e o Sand Shock, o Villain, Turkoal, Salizard e Slitherwing, tudo pra aproveitar no Sol, principalmente o Slitherwing e o Sand Shock, porque eles dois têm aquela fotossíntese, né? Então eles ficam ou com mais ataque, ou com mais ataque, as coisas. Coisa de paradoxo. Eu tenho que tomar cuidado porque no time inimigo também tem os Sand Shocks, que pode ser bem problemático, mas tudo bem. O Charizard também vai aproveitar bastante do Sol por causa do Solar Power e também por causa que eu tenho Solar Beam, ou seja, esse Solar Beam vai carregar muito rápido no Sol e é basicamente isso. Esse cara ainda não quis atacar, né? Muito interessante, tipo assim, ele não quis escolher o personagem, o Pokémon, tá, ele escolheu, ele foi de Sand Shocks, tudo bem. Eu vou um Parent Shot aqui, e eu irei com o meu Sand Shocks. Tá, eu espero ser mais rápido. O triste é que eu acho que eu não vou ser mais rápido que ele. E realmente, eu não fui mais rápido. Então eu vou ir com o Squirrelvillian. Por causa... Não, eu vou ir com o Turkoal. Eu vou entrar com o Turkoal já. Já vou entrar aqui com o nosso querido Turkoal, né? Tá. E eu vou também jogar o meu, né? Eu vou ver se eu consigo. Eu poderia até ter rastalizar, talvez. Tá? Não vou ter rastalizar, né? E agora sim eu posso ir com o Squirrelvillian e lançar o Solar Beam. Por causa que eu vou estar com mais speed por causa do Clorofil. E vai ser instantâneo o Solar Beam, não precisa carregar. Então, muito bom. O ruim é que agora eu tô sem nada, né? Nossa, esse elemento tomou bastante dano, né? Eu vou terrastalizar e vou usar Terra Blast. Já pra matar ele. Perfeito. Poderia ter guardado terrastalização, mas eu acho que com ele seria bem útil também. Lycanroc vai sofrer do mesmo destino. Não vai, não. Não sofreu. Então eu vou ir com a Slitherwing. Vou tentar um Close Combat. Tá. Consegui então eliminar mais um dele. O Lycanroc. Foi de Hawlucha agora. Eu irei de Charizard. E o Charizard eu vou usar Art Lash. Não, eu irei usar Overkit. Não vou, não. E com a Slitherwing eu vou poder usar Fire Beam. Porra! Que cara chato, mano. Que menino chato, mano. Tá bom. Mas vocês puderam ver, né, que o Squirrelvillian ficou monstro por causa do Sol. Aliás, eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou começar com o Sol, na verdade, né? Pelo que eu tô vendo, é um time de terreno elétrico. Eu poderia tomar bastante cuidado, né? E eu agora eu irei trocar para o Charizard, né? Para ele também se aproveitar desse Sol e ficar imune a isso, porque obviamente veio jogar isso. Então bora agora já lançar nosso Solar Beam. Ai, que é isso. Tá? Eu vou trocar.
atrás do zumbi. E vou meter First Impression. Não, pera, só vou meter o primeiro turno. Então eu não vou usar não. Mas é o primeiro turno que. É! É o primeiro turno que eu entro. Exatamente. Eu já tava me. Eu já tava pensando nisso. E que eu não sou muito acostumado com esse ataque. Não uso muito Pokémon que tem esse ataque. Por isso que eu não pensei na hora. Agora não vai mais funcionar, né? Obviamente. Então eu já vou trocar pro nosso Sense Shocks. Aproveitar da fotossíntese. E também, né? Pra atacar ele. Eu vou com o Power Gem, mas. É, eu pensei que ele poderia trocar, né? Foi bem burro até. Deveria ter ficado nele. Boa, deu crítico, pelo menos. O bagulho agora é esse Toxic Spike e esses Spikes. Torque Drive. Se aproveita do dano elétrico. Eu vou jogar o Turkles pra voltar com o Sol. E meter um Lava Plume. Eu vou meter um Flying. Não, Tera Fly ainda não. Eu ainda não vou usar meu Tera. Beleza, ele foi mais rápido. Vou com meu Sculvian. E vou de Flamethrower, obviamente, né? Agora ele tá gelo. Então eu vou dar mais dano nele. Beleza. Vou matar. O coisa ruim é que eu tô de. Que eu tô com Toxic. E ainda Life Orb, então vai me dar um problema. Eu vou terrastalizar. Eu acho que eu vou realmente terrastalizar e vou usar Terra Blast já pra eliminar logo ele. O veneno tá bem forte. Eu não sei se tá mudando alguma coisa, né? Mas é isso. Tá. Eu vou voltar com Terra Ice. Na verdade, eu vou com fogo, por causa que um gelo ele tem resistência. Vou com você e já vou meter um. O primeiro tipo dele é lutador, eu vou meter um Ice Slash. Ai, que demônio. Tá, vamos meter um Volt Switch aqui. Cara, eu sou mais rápido, né? Matei ele e vou trocar pro Graphite. Ai. Que sumiu aqui na hora que eu entrei com o Graphify. Agora eu vou pintar um Knockoff já pra tirar o item dele, que era um Magnet, tá? Eu tô tipo água, então tá. Eu vou meter um Firing Shot e vou trocar pro Sand Shocks, né? Talvez eu morra, não sei. Não, não morri. Isso me dá chance pra tentar um Power Gem. Eu não vou usar Earth Power. Poderia ter usado. Eu vou usar, não vou não. Ai, ele tá. Os venenos vai dar muito ruim. Eu cheguei com pouco Pokémon nele. Esse Howlut me. Pra não dizer outra coisa. Ele tá com menos special attack e menos ataque, né? Ele não mudou nada. Eu não vou de Prey Beats. Eu acho que. Ui! Agora eu só tô com o Graphify, né? Isso é ruim. Isso é muito ruim. Deveria ter já jogado o Graphify rápido, há bastante tempo, né? Agora parando pra pensar. Tá, ele se curou também. Eu vou deixar ele em Core. Então ele tá preso no Slakoth. O que não sei se seria bom ou ruim, né? Mas ele tá preso. E agora eu vou ter. É, o ruim é que agora eu só tô com. Eu tô com um Pokémon que não ataca. Não tem ataque. O que eu acho que eu vou mudar, né? Vou trocar esse
talvez Turn. Por causa que, pensa comigo, o Turn não precisa. Eu não preciso do Turn. Tá, eu perdi porque ele pode atacar eu ou não, né? Mas tudo bem. Vamos já modificar logo ele. No lugar desse Turn, bora pôr um Gunshot, tá ligado? E eu acho que já tá bom. Bora pra última partidinha desse vídeo. Bora lá. Ele também tem Turco, então solto o já vou mandar o som dele. E eu acho que eu já vou ir com o Grafify aqui. Já vou me apropriar do sol dele. Poderia, na verdade, entrar com o Scovinian. Ou até mesmo. Eu vou entrar com o Zitelwing, que é provavelmente. Ele entrou com o Turtle, exatamente. Já me aproveito. E primeira impressão, obviamente, né? Já tirei o mundaninho dele. E agora eu sou preso nesse primeira impressão. Vou trocar pro Sand Shocks. Já também para me apropriar do sol. E vou meter um Voltage. Ah! Que merda. Então, vou trocar pro Charizard. Obviamente. Ai! Nossa! Eu vou usar Solar Beam, aproveitar que eu tenho um terreno, né? Na verdade, ele pode trocar. É, mas não, ele não trocou. Nossa, ele não morreu. Ele tá mais rápido. Ele tá mais rápido. Agora eu vou comer o Scovinian. E vou meter outro Solar Beam. O ruim é que ele tá mais rápido. Ele tava com Sturdy? Não, não foi Sturdy. É só que eu não consegui dar dano nele mesmo. Tá. Agora ele morreu. O Rio que eu perdi uma Charizard, quase perdi uma Sand Shock sem uma escovilha pra conseguir matar um dele. Tá. Eu não tenho muito o que fazer aqui agora. Eu vou com um Grafaiai. E vou tentar um Gunshot nele. Não consegui. Triste, né? Não vou voltar com o Sol. Eu vou ir com o Clone Combat. Na verdade, não. Eu fiz isso rápido. E vou tentar trocar com o Shocks. Seria uma boa opção, né? Talvez. O Sand Shocks eu acho que seria uma ótima opção. Pra cuidar desse Charizard. Provavelmente por causa do. Eu iria usar Volt Switch, né? Pra trocar talvez por Bobion ou até mesmo por Turtle. Tá, não vou conseguir. Eu vou dar, obviamente, né, o Volt Switch nele. Não matei, infelizmente. Ele vai se apropriar do meu sol. Todo mundo vai ficar fudido, né? Vendo agora que todo mundo vai ficar ferrado, velho. Vou usar Terra Gelo. Mesmo. Vamos aproveitar. Ice, Terra Gelo. Trocou pra quem? Pro Brute Bondage. Vou também. Não vou, não. E agora só tem meus 5 Shocks. Que não tem muito. Não vai fazer nada. É. Mas. Eu espero que vocês tenham gostado. A estratégia do sol é muito boa nessa New Yu. Eu que joguei muito mal nessa hoje, como todo dia. Mas é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Testem aí na casa de vocês e vejam que esse time é muito forte. Só eu que não tô sabendo utilizar ele. É isso. Tchau!